Mais uma vez, a Orquestra Sinfônica de Goiânia, comemorando essa data memorável, 5 de julho, data do batismo cultural de Goiânia, ocorrido no ano de 1942. Antes, porém, de falar um pouquinho sobre o batismo cultural, que é um objeto de curiosidade das pessoas em geral, perguntam o que é esse batismo cultural. Eu queria deixar constância aqui e agradecer a presença do prefeito Willis Rezende. Muito obrigado. Agradecendo o prefeito Willis Rezende, que a festa está acima da do chefe do Poder Executivo para um corpo estável da administração. Ele é um verdadeiro amigo da nossa orquestra. Muito obrigado, prefeito, pelo apoio, pela presença. Ao lado está o secretário Kleber Adorno, que foi o idealizador dessa orquestra e o que consolidou essa orquestra na sua administração. Secretária, a nossa superintendente, a professora Tânia Póvoa Cruz, Maria Luísa Póvoa da Cruz. Secretários, autoridades, obrigado pela presença. E voltamos então ao batismo cultural. Em 1942, o então interventor Pedro Ludovico entregou a capital recém-construída, Goiânia, anunciando essa capital de uma forma sui generis, através de grandes eventos na área da cultura. Eu sempre fiquei imaginando quem terá dado essa brilhante ideia a ele. Mas isso não é o mais importante. O importante é que ele teve a sensibilidade de perceber que, através da cultura, das atividades culturais, a nossa capital seria mostrada com muito mais força, com muito mais vigor, e ficaria na memória dos brasileiros de forma mais duradoura. Assim, ele reuniu aqui, em Goiânia, durante um mês, vários congressos nacionais, como de estatística, de educação, de geografia, e trouxe artistas de fora para concertos, exposições, e fundou uma revista, a Revista Oeste, que lamentavelmente ela desapareceu, mas durou muito tempo. Ela conseguiu perfazer 23 números. Esta revista foi da maior importância para os nossos jovens escritores daquela época, como Bernardo Welles, Eli Brasiliense, Rosalita Fleury e tantos outros. E também foi gravada a memória sonora, a realidade sonora do nosso estado, que o Renato de Almeida, grande folclorista, esteve aqui com uma equipe poderosa de folcloristas, de musicólogos, e eles gravaram a realidade sonora do nosso estado. Isso foi tudo divulgado, e esse batismo cultural foi o responsável principal para tirar o nosso estado do isolamento em que vivia naquela época. E divulgou a nossa cidade para todo o Brasil. E em homenagem a essa data fantástica, a nossa orquestra sempre faz um concerto oficial aqui no Teatro Goiânia. E para a nossa orquestra, o batismo cultural tem uma importância, além do batismo cultural em si. É que a nossa orquestra apresentou-se pela primeira vez ao público goianiense, no Clube Social Feminino, no dia 5 de julho de 1993. Foi a estreia da nossa orquestra sinfônica. Então, cumprindo essa tradição, nós queremos continuar ainda por muitos anos comemorando nesse teatro o batismo cultural de Goiânia, 5 de julho. Obrigado.
Thank you.